Salve galera, Felipe Moraes na área, em aqui mais um vídeo gratuito para você já se ligar antes de começar as aulas do meu curso, que é o Edição é a Sua Profissão, que é o nome que eu dei, para você ter uma nova profissão e ter uma independência financeira neste momento que estamos vivendo, para você trabalhar de casa com o seu celular ou seu computador. E neste vídeo, como você já viu aí na descrição, eu acho que você viu na descrição, vou falar um pouco sobre periféricos dentro da edição. Por exemplo, vou falar já de fones de ouvido, tá? Porque de cara já posso pegar quem tá usando o celular para editar e quem tá usando o computador para editar, beleza? Então é o seguinte: fones de ouvido para quem tá no celular editando. Se você tá com um fonezinho muito simples ou fone que já vem no seu celular, saiba que ele pode não entregar para você o resultado real daquilo que está sendo feito. Se for um fone muito simples, você não vai ouvir os graves, não vai ouvir os agudos, ou seja, ou muitas vezes você acha que aquilo que está ouvindo no seu fone é o real, mas quando você vai tocar em alguma caixinha, vai estar muito mais alto ou vai estar muito mais baixo. Então, galera, eu vou passar para vocês aqui depois também, talvez alguns fonezinhos para você trabalhar aí. Fechou? E primeiro eu vou falar também para você. Então, essa dica vale para você também que está no computador. Se você está ali trabalhando com fone, que foi o meu caso por 4 anos, eu usando um fone da Sony ali, ele era legal, mas ele não entregava muito fiel o que estava rolando. Ou seja, e durante 4 anos eu tive que editar no fone e depois colocar em um PA, de retorno de PA, assim, de monitor de áudio de referência, para ver o que que eu tinha editado. Muitas vezes não estava igual do que eu estava ouvindo no fone. A trilha estava muito mais baixa, ou às vezes a trilha estava muito mais alta, ou minha voz estava muito mais baixa, ou estava muito grave. Então, cara, lembre-se que se você, por exemplo, tem fone aí de R$ 150 que já vai dar uma forcinha. Tem alguns da Edifier, tem alguns da Sony que entregam. Acho que tem um da Edifier, depois eu vou passar para vocês aí. Tem um da Edifier que é muito fera. No final do vídeo eu vou colocar algumas coisas para vocês. Fechou? Então se liga. Se você tá no celular ou se você tá no PC, se ligue nos fones para que eles não enganem vocês, tá? E agora eu vou falar um pouco sobre teclado. Teclado na hora de editar. Cara, também quase 10 anos trabalhando com edição, o teclado. Ele é uma peça também fundamental para você que edita, entendeu? Às vezes seu teclado ele não é muito bom, você clica uma vez, ele não vai, ou você clica ele falha. Muitas vezes você está fazendo cortes ali e tal, e aí você está com um teclado ruim ou pior que o teclado. Então, antes de entrar na questão do mouse, eu vou falar sobre alguns tipos de teclado. Tem os teclados de R$ 20 que vai te auxiliar ali, mas você vai ter que ficar muito atento ali, né? Às vezes, cara, eu me acostumei, né? Uns 2 anos ali também, fiquei usando um tecladinho de R$ 20. Eu acostumei a entender como o teclado funcionava na hora de apertar as teclas, porque muitas vezes falhava, tal assim, né? Hoje em dia eu uso teclado mecânico, que ele tem uma resposta muito mais assertiva daquilo que eu tô fazendo e tal, durante a edição também. E tem os teclados de membrana, que eles são um pouco mais silenciosos, mas são melhores do que aqueles teclados, sei lá, de 10, R$ 15, R$ 20. Na hora de você editar aí e fazer as suas paradas. Então, voltando para agora, voltando não, passando para mouse, tá? Cara, eu sofri com um mousezinho, cara, ele era da Logitech. A Logitech faz mouses sensacionais, mas eu tô falando de mousezinho de R$ 15, tá ligado? E o que que acontece? Muitas vezes eu clicava, o mouse tinha duplo clique. Ele, se apertava o botão, ele ia tuk-tuk para acertar, e muitas vezes eu apertava e não ia, e aí eu perdia tempo, eu já achava que tava, sabe? Então, meu amigo, você saiba que existe mouse com sensor ótico, com altas taxas de DPIs. Os mouses melhoraram muito. Se você puder ir para uma linha gamer assim, e não ficar nesses mouses de R$ 20, gastar um pouquinho mais ali, né? Mas você vai conseguir se virar com de R$ 20. Mas para você ficar mais fluido ainda no seu workflow durante a edição de vídeo, se você tiver um fone legalzinho, teclado ok, um mouse ok, tudo vai funcionar de primeira, vamos dizer assim, então você vai ter um momento ali de edição mais fluido. Seu workflow vai ter uma experiência melhor, entendeu? E é isso que eu tinha para passar para vocês. Fone de ouvido, teclado, e mouse. E também, além do fone,
Tem muita gente, né? Eu já fui um deles um momento, por um momento, que editava com caixinhas de som, mas não é aquelas caixinhas de som, aquelas de R$ 20, vamos dizer assim. Eram monitores de referência mesmo, que, né, 100% das vezes dão mais, entregam mais fielmente aquilo que eu estou editando, melhor que o próprio fone de ouvido. Eu sei que tem fone de ouvido caríssimo, né, caríssimos, mas essas PAs aí você consegue ver certinho o que tá alto, o que não tá, porque, enfim, vai por mim, vai por mim. Fechou? Então é isso, galera. Nos vemos no próximo vídeo!